Olá, eu sou a Tati Ribeiro e eu ajudo profissionais de P&D a entregarem o produto certo para os seus consumidores. A live de hoje é por onde começar a implementar a análise sensorial. Vamos dar uns minutinhos e a gente já começa. Boa noite, gente. Bem-vindos. Olá, pessoal, boa noite. Tô colocando nossa legenda aqui para todo mundo que entrar saber do que se trata. Começamos em um minutinho, vamos lá. E aí, gente, como vocês estão de semana? A minha, se eu puder dar uma palavra para a semana, foi inesperada. Mas muita novidade boa para acontecer. Ixi, não consigo fixar meu comentário? Agora foi. Beleza. Vamos parar nossa música e vamos começar o nosso bate-papo de hoje, que vai ser muito interessante, tá cheio de dica bem legal para quem quer começar a implementar análise sensorial onde trabalha. E aí, gente, eu tô de olho aqui nos comentários. Então, se alguém quiser comentar alguma coisa, se alguém quiser tirar alguma dúvida, podem ficar bem à vontade. E aí, a gente vai batendo um papo aqui, tá bom? Tô super à disposição. Bom, o assunto de hoje eu escolhi porque realmente muita gente me pergunta por onde começar, né? Não é toda empresa que tem o. Que sabe o que é sensorial, não é todo mundo que sabe o que é sensorial e muito menos os benefícios que a sensorial pode trazer. Então, o assunto de hoje é para você que sabe o que é sensorial, sabe os benefícios que ela pode trazer, mas não consegue aplicar atualmente no seu trabalho. Então, eu vou te mostrar alguns passos, alguns truques para você conseguir aplicar essa ferramenta no seu trabalho. A gente já sabe que a sensorial é uma ferramenta super importante, né? E que ela vai te ajudar a chegar no produto certo para o consumidor de uma maneira muito mais assertiva e o que é mais importante, né? Sem desperdiçar o seu tempo, evitando um monte de retrabalho que você pode ter pelo caminho. Bom, e vantagens, né? A sensorial pode trazer muitas vantagens quando aplicada no P&D. E na qualidade também, várias áreas da empresa podem se valer dessa super ferramenta. A sensorial eu colocaria aqui como uma ferramenta super estratégica e que tem muito potencial de trazer vantagem competitiva para a empresa que a utiliza, né? Porque não tem um bom produto, vamos ser bem sinceros, não tem segredo. Quem guarda esse segredo é o consumidor. Então, se você perguntar para ele, o seu produto não tem mais segredo. Você consegue atingir aquilo que o seu consumidor deseja. Então, ouvir o seu consumidor, saber as perguntas certas para fazer para ele, é o que vai te fazer chegar ao produto certo. E é o que vai te diferenciar como profissional também. É um conhecimento que não são todas as pessoas que têm. Então, um profissional que tem esse conhecimento é um profissional diferenciado. Bom,
A gente sabe que a sensorial tem muitas vantagens, né? Que ela pode sim nos conectar com o nosso consumidor. E tem muita empresa que não conhece e que não sabe que isso existe. E tem muita empresa também que acredita ainda que, sei lá, o dono sabe o que o consumidor gosta, faz assim há 20, 30 anos, não é agora que vai mudar. Ou então que tem empresa que bota esse poder no marketing, né? O marketing é a voz do consumidor dentro da empresa, eles vão saber do que o nosso consumidor gosta. Mas, gente, de verdade, aqui entre a gente, eu, vocês, vocês e eu, a gente sabe que ninguém tem essa resposta. Só quem tem essa resposta é o nosso consumidor. E a gente só vai descobrir essa resposta se a gente perguntar. E qual que é o nosso papel enquanto pessoas que conhecem de análise sensorial? Nem sempre esse papel é fácil, né? Porque é um trabalho aí de mostrar importância e de mostrar vantagens. E é um trabalho que a gente, com esse conhecimento, que nos cabe, né? Mostrar para as pessoas a importância dessa ciência e quantos benefícios ela pode trazer. E assim, um aprendizado que eu tive da vida. Nada que é novo, as pessoas vão curtir de cara, né? As pessoas, elas têm um certo bloqueio com coisas novas. Então, nem sempre é fácil, né? Você começar a implementar um método novo, você começar a olhar as coisas de uma maneira diferente. As pessoas às vezes criticam, às vezes não entendem o porquê você está fazendo aquilo. Então, isso também é um pouco do nosso papel. Não é um caminho fácil, mas é um caminho que, se você seguir, você consegue se destacar, você consegue mostrar o seu valor. Hoje, então, eu vou contar um pouquinho para vocês, sobre a minha visão de como você pode aplicar, começar a implementar as ferramentas da análise sensorial na empresa que você trabalha. Eu listei alguns pontos e aí a gente vai falando deles pouco a pouco, e são coisas que são importantes você observar. Não só observar, né? Observar e agir. Então eu listei aqui, bom, três pontos principais, vou falar deles para vocês. Primeiro ponto que você tem que observar dentro, no lugar que você quer começar a aplicar análise sensorial. Essa empresa, ela conhece a análise sensorial e sabe como que ela pode contribuir para desenvolvimento de produtos que vão atender melhor as necessidades, as expectativas do consumidor e que também, consequentemente, claro, trazem mais lucro, mais visibilidade para a marca. Se isso for claro para a empresa, né, desses benefícios que uma sensorial bem aplicada pode trazer, claro para a empresa, claro para a liderança, fica mais fácil de você conseguir os aliados que você precisa para começar a implementar essas metodologias. E aí, esse primeiro passo que você vai dar é entender, tá bom, as pessoas sabem o que é, as pessoas veem valor nisso e conhecem os benefícios. Então, por que, mesmo sabendo desse potencial e dessa importância, ainda não foi implementado? E aí é o seu trabalho descobrir, né? Descobrir e fazer isso acontecer. Pode ser, sei lá, porque não tinha ninguém capacitado o suficiente, e você pode ser essa pessoa. Pode ser porque não tinha budget para investir em laboratório, né? Se você acompanha aqui, você já sabe, laboratório é legal, é super legal, mas não. Se você seguir bem, os conceitos de uma análise sensorial bem feita, dá para fazer fora do laboratório também. Ou será que faltava dinheiro para investir em software? E aí já contei aqui para vocês um monte, né? Que software é legal, facilita a vida, mas tem opções gratuitas que podem super ajudar. Então, assim.
Às vezes foram colocados ali empecilhos que você pode ajudar a resolver, que você pode ter uma solução. E aí, gente, tendo apoio, você vai longe. Começa desse jeito que dá, sem laboratório, sem software, e aí vai conseguindo. Ah, consegui uma pessoa para me ajudar, consegui comprar um software estatístico, consegui uma sala que vai ser só de sensorial, que eu vou transformar em cabines e tudo mais. Bom, e aí tem, para quem se interessar, para quem ainda não viu, tem vários vídeos aqui no Sensory Lab contando um pouquinho de como você pode driblar essas adversidades todas, né, e conseguir resultados confiáveis, mesmo sem laboratório, mesmo sem software. Ensinei já a fazer análise estatística no Excel, então tem um monte de alternativa aí para vocês. E capacitação, né? A gente sabe que curso de sensorial é um pouco escasso no mercado, tem poucas opções. Felizes das alunas do Sensory Lab que aproveitaram e são da primeira turma do programa de treinamento Análise Sensorial na Prática, que eu lancei lá em setembro, né? Elas já estão aplicando todos os conceitos que eu estou ensinando e trabalhando já, estudando análise sensorial e aplicando nas suas empresas, né? Para quem se interessar, eu não estou com vaga aberta no momento, mas dá para ir lá na bio do Instagram e cadastrar o e-mail e aí qualquer novidade a gente vai te mandar. Então fiquem atentos, quem tiver interesse pode se cadastrar, que eu aviso de possíveis próximas turmas. Mas tem muito conteúdo gratuito aqui também que dá para aproveitar. Então, gente, é vídeo todo dia. Então, entra, fuça, vê, tem várias metodologias. Essa semana mesmo, terça-feira, né? Terça-feira saiu o passo a passo do teste triangular, um dos principais que a gente tem em análise sensorial, para você saber se duas amostras têm diferenças estatísticas, né? Diferenças significativas, super fácil, sem precisar de software estatístico, analisar resultados só consultando uma tabela. Então, é uma opção que eu super uso o teste triangular, é muito versátil, dá para usar em vários contextos e já é uma das metodologias que você pode assistir o vídeo e sair aplicando. Teve também semana passada, foi o do diferença do controle. No vídeo de terça passada foi legal que eu ensinei até como fazer análise de variância no Excel. Então, até quem não é muito íntimo da estatística vai conseguir aplicar o teste de diferença do controle e vai conseguir fazer isso no Excel. Vai conseguir aplicar o teste, aplicar a análise e chegar numa resposta que você precisa. Bom, mais um ponto aí, né? Como que você lida com isso? A gente estava comentando se a empresa tem conhecimento dessa importância da ciência sensorial e de qual é o empecilho para que isso seja aplicado, né? Bom, se ela tem o conhecimento da importância e você encontrou qual é o impeditivo ali para que isso seja realizado, o que que eu sugiro? Eu sugiro que você apresente um plano de como fazer, de como aplicar análise sensorial com aquilo que você tem na mão. E aí você vai conseguindo aliados para te apoiarem. Apresenta para os seus colegas, apresenta para o seu gerente, para o seu diretor, e aí você vai conseguindo aliados até que você consegue colocar isso em prática. E aí o outro lado, né? E se a empresa e a liderança da empresa não tem conhecimento dos benefícios que a sensorial pode trazer? Aí como que você faz, né? Aí você vai precisar mostrar esse valor. E isso me leva ao segundo ponto que eu queria listar aqui para vocês. Qual que é esse segundo ponto? É uma pergunta. Existe algum problema ou alguma dor da empresa que você poderia ajudar a resolver com sensorial? O que que eu quero dizer com isso? Um produto que tem muita reclamação no SAC, por exemplo, no Serviço de Atendimento ao Consumidor, e que o P&D não sabe por onde começar essa reformulação, porque não tem informação suficiente, cada consumidor diz uma coisa e aí você só sabe que está chegando muita reclamação.
Se você souber exatamente do que os consumidores não estão gostando daquele produto, fica muito mais fácil para você começar. Que mais que pode ser um problema que você pode ajudar a resolver com sensorial, uma dor que essa empresa tem? Um produto muito relevante, um dos produtos mais importantes da empresa, precisa fazer alterações para reduzir custo de produção. A gente sabe que é super comum, né? Ter que fazer alterações no produto para redução de custo, ou para aumentar a margem, enfim. E aí, o que que acontece? Quando chega nessa hora, o pessoal fica morrendo de medo, porque aquele produto ícone da empresa, o consumidor não pode perceber diferença, né? Ninguém quer mudar um produto ícone. Então, o que que você pode propor ali? Você pode propor métodos sensoriais para garantir que só vai para o mercado aquele produto onde os consumidores não percebam diferenças sensoriais, mesmo com as alterações que você fizer no produto. Que mais que pode ser? Esses dois casos foram um pouco mais aplicados na indústria B2C, né? Business to consumers, as indústrias de bens de consumo que a gente chama, que são aquelas que produzem produtos para colocar no mercado, para ir direto para o consumidor. Tem o caso também das indústrias B2B, né? Então, se você trabalha numa indústria B2B, que é uma indústria de ingredientes, de aromas, que fornece para outras indústrias produzirem, como que você. Quais são esses pontos que você pode ajudar a solucionar para mostrar o valor do sensorial? Você perdeu um cliente, por exemplo, e precisa recuperar? Esse eu pessoalmente já fiz. Tinha um cliente que, olha, há muito tempo tinha sido perdido. E aí, com ferramentas da análise sensorial, a gente reviu todos os parâmetros de qualidade para aquele produto. A gente consultou com o consumidor o que que era aceitável para o consumidor ou não, e foi possível recuperar esse cliente. Então, acabando minha bateria. Vou chamar o staff aqui, amor. Segura aí, tchur. Tá acabando a bateria. Bota ali na tomada pra mim. Corre que tá. A turma tá aqui, ó. Eu acho que ele não tá carregando o suficiente, mas tudo bem, essas coisas acontecem, gente. Ao vivo tem esse charme, né? Vai? Tudo bem. Mas não ficou ruim, não. Deixa. É mais importante o celular que a luz. Estou menos iluminada, mas não vai acabar a bateria durante a nossa conversa. Gente, bora. Então, estávamos discutindo sobre dores da sua empresa que você pode ajudar a resolver com o sensorial e que você pode mostrar então o valor dessa ciência. E aí eu acabei de contar para vocês um exemplo de indústria B2B onde a sensorial pode ser usada, por exemplo, para recuperar um cliente. E isso é super relevante, né? Ou muito importante também, né? Você pode, com a sensorial, ajudar a embasar as vantagens ali que os seus produtos têm em relação aos concorrentes e, com isso, conseguir vender o seu produto para o seu cliente. E tudo isso é oportunidade, né, gente? São necessidades da empresa e quando a empresa tem realmente essa necessidade, as pessoas estão mais abertas a experimentar, né? Elas têm ali um problema para resolver. E quem tem a solução pode ser beneficiado nesse momento, né? A pessoa pode se aproveitar desse momento para mostrar ali o potencial dela, mostrar ali o valor dela. E aí, sucesso, né? Você vai lá, mostra todo o seu talento, aproveita essa oportunidade e segue em frente mostrando o valor que a sensorial tem. É um primeiro passo super importante. Para
para começar, né? E aí, um terceiro ponto que eu julgo que é o mais difícil de mudar, né? Porque a gente está falando de cultura. Qual é esse terceiro ponto? Como é a cultura de tomada de decisão na empresa, né? Porque tem empresa que toma decisão baseada em fato, baseada em dado, e tem empresa que toma decisão baseada no ok de alguém. Alguém precisa falar amém ali para a decisão que você está tomando. Se uma empresa acostumada a tomar decisão com base em fato, fica mais tranquilo para você, porque você vai ter ali métodos que vão justamente te dar dados, vão te embasar para você chegar no produto certo, para você fazer uma indicação de um produto que vai ser sucesso de mercado. E agora, se é uma empresa que toma decisão baseada em ok de alguém, enfim, de outra maneira que não essa, que não com base em dados, é um processo de mudança de cultura, né? Então, esse é um ponto bem crítico, porque na verdade você tem que convencer as pessoas, convencer aquelas pessoas que tomam decisão. De que, na verdade, ninguém sabe o que o consumidor quer, inclusive elas não sabem. Funcionou até agora? Pode ter funcionado, mas você não sabe, às vezes poderia ter funcionado até melhor e foi uma oportunidade perdida. Então, essa mudança cultural, ela leva tempo, só que ela vai acontecendo conforme você vai direcionando as decisões certas, né? Conforme você vai acertando, você fala, ó, esse produto é o melhor. Vai esse produto, sucesso. Ou não vamos com esse produto, vamos reformular, porque ele ainda não está pronto. Boa, foi reformular, depois lançou, sucesso. E aí você vai aos poucos, é um processo, é um trabalho que leva tempo, mas que tem como fazer, tem como começar. E aí faz parte também, né, gente, você ir educando com quem você convive ali no seu dia a dia, né? Mostrando o conhecimento que você tem, mostrando que aquele conhecimento que você tem, poucas pessoas têm. E aí, com isso também, você vai ali falando para as pessoas quais tipos de decisão essas metodologias podem te ajudar a tomar. Você vai falando quanto retrabalho que isso vai evitar, né? Você vai mostrando como que você pode atingir mais clientes, mais consumidores. Também dá para passar para o pessoal aqueles ensinamentos mais mão na massa. Então, vem aqui ver como é que funciona esse método ou como que eu olho para determinado dado, porque muitas vezes você vai apresentar ali gráfico, tabela, as pessoas vão olhar para você assim, ó. Não vão entender nada. Então, principalmente das primeiras vezes, e depois elas vão se habituando. Então, faz parte também explicar para as pessoas o que que aquilo significa. Então, você vai explicando, e conforme você vai explicando, elas vão absorvendo aquilo, entendendo melhor, e depois vão acabar até pedindo por isso, né? Ah, eu tenho esse produto aqui, preciso muito fazer uma sensorial. Eu quero ter certeza do que eu estou entregando. Eu não tenho espaço para erro nesse produto. Eu quero estar certo. Eu quero arrasar nesse produto. Então, esse processo de mostrar para as pessoas, de ensinar as pessoas, valoriza muito também o seu trabalho e é um excelente passo para começar essa implementação, de uma empresa, né? E aí, gente, para resumir, como você faz para começar a implementar a sensorial onde você trabalha? Vamos repassar esses três pontinhos. Primeiro deles, a empresa conhece a análise sensorial e sabe como que ela poderia contribuir para o desenvolvimento de produtos que vão atender da melhor maneira os consumidores? E que depois também, claro, trazem mais lucro, mais visibilidade para a marca? Se sim, resumindo tudo que eu falei, se sim, se joga,
Vai lá, mostra seu projeto, sua ideia para o mundo, mesmo sem recurso, você consegue fazer. Então começa com os recursos que você tem e depois, gente, depois que você conseguir aliados, você vai fluir. Você vai conseguir aplicar e mostrar esse valor cada vez mais. Se não, se a empresa não conhece, se a liderança não conhece, aí a gente vai para o nosso ponto 2. Ponto 2 é: existe algum problema ou alguma dor da empresa que você pode ajudar a resolver com sensorial? Isso certamente existe, aí você vai ter que descobrir o que que é. E aí, gente, arregaçar as mangas, se planejar e mostrar todo o valor que essa ciência tem para entregar. Só não pode ficar parado. Tem que botar a mão na massa e bola para frente. Terceiro ponto, cultura de tomada de decisão na empresa, baseada em fatos e dados ou baseada no ok de alguém? Se é uma empresa que já gosta de decisões bem fundamentadas, você tem um pontinho positivo aí. Provavelmente eles vão aceitar uma nova ferramenta, por mais que você possa enfrentar aí alguma, por mais que você possa enfrentar alguma resistência no começo. Se não, tem jeito também. Você vai comendo pelas beiradas aos poucos, mostrando seu valor. E aí, com isso, você vai conquistando cada vez mais pessoas, mais aliados, mais gente do seu lado, mais gente que conhece o valor do seu trabalho. E aí, gente, independente de qualquer forma, assim, independente do que esses pontos dizem, tudo depende de você sair da inércia e de tomar a decisão e de ter coragem para começar. Então, independente de qual é essa situação aí da sua empresa, é legal observar esses três pontos, tentar seguir esse passo a passo, mas mão na massa, começa do jeito que dá, e aí aos poucos você vai conquistando novas ferramentas, novos aliados, novos resultados, e quanto mais resultados você conseguir, mais seus planos vão fluindo e você vai conseguindo cada vez conquistar mais o seu espaço aí, né? E assim, gente, claro, é bom para a empresa? Sim, excelente para a empresa. É muito bom para ela entregar produtos melhores para os consumidores, né? Qual empresa não quer isso? O objetivo de todo bom P&D é entregar produtos que os consumidores querem, que os consumidores gostam, que os consumidores não vão ligar no saco para reclamar. Com esse crescimento, com esses benefícios para a empresa, você cresce também como profissional, porque afinal, quem que está por trás de tudo isso, né? Quem é que está ali por trás das decisões estratégicas do que eu vou mandar ou não para o mercado? É você que está aplicando a análise sensorial. Então, é bom para a empresa que vai estar entregando produtos melhores, é bom para o consumidor que vai estar recebendo produtos melhores, consumindo produtos melhores, e é bom para você se destacar como um profissional de P&D e se destacar na sua carreira. Então, gente, era isso que eu queria passar para vocês hoje, eram essas as dicas que eu tinha para dar para vocês. E eu desejo muito boa sorte, queria falar que eu tô aqui à disposição, podem contar comigo se alguém quiser começar esse caminho, não souber por onde, eu estou à disposição para a gente conversar. Manda um direct, comenta aqui no nos comentários, deixa um comentário aqui e eu vou te ajudar a implementar a análise sensorial como uma ferramenta, na sua empresa e também te ajudar a crescer como profissional, ajudar na sua carreira, tá bom? Então essas eram as dicas de hoje. Eu espero que vocês aproveitem. Muito obrigada por terem acompanhado a live de hoje. E semana que vem, gente, babado, primeira mão. Semana que vem, Sensor Lab vem com força total. Então preparem-se.
Vai ter muita novidade, vão ter uns posts diferentes, vai ter espaço para tirar dúvida. Então, semana que vem eu conto tudo e podem aguardar. Aproveitem aí a sexta-feira, o final de semana e muito obrigada por terem acompanhado. Um beijo, pessoal, boa noite.